tem conseguido fidelizar um público. Acho que o público que vem ao festival agora na quinta edição é um público que experimentou nas edições anteriores e, portanto, já sabe o tipo de proposta que o festival traz, então já não se espanta tanto com os filmes que nós trazemos ou com as propostas que nós fazemos. Eu acho que abordar as questões da mulher no cinema, né, do posicionamento feminino no mercado de trabalho e também como representatividade nas telas, é crucial no momento que a gente está vivendo no Brasil. Aumenta o poder de um festival de ir além da tela, né? De ir como espaço de discussão. Acho super importante. E é um debate que tem de ser criado não só durante o festival, mas eu acho que também que cria debate entre as pessoas depois. Está sendo incrível, é um festival do qual eu sempre ouvi falar, mas é a primeira vez que estou aqui, né? Então eu acabo sendo um grande prestígio, né? De estar estreando e compartilhando essa experiência da primeira vez no Brasil. Né? Estou a achar ótimo, assim, estou a achar que o festival tem uma seleção quase toda virada para filmes que têm proposta, não é? E faz com que a gente esteja a ver 4 filmes por dia, não é? Não, eu estou adorando, estou fazendo uma maratona de cinema como há muito não fazia. Só temos a agradecer. Chegou num estágio agora de eu sinto isso, tanto da equipe, que é parte da equipe, tá desde o começo com a gente, e tanto do evento, assim, como direção artística, assim, como o que a gente quer de objetivos com o evento em relação ao público, em relação ao mercado de cinema. Eu acho que a gente tá conseguindo chegar numa maturidade, assim, bem interessante, de clareza do que a gente quer. Europeia, latino-americana, asiática, africana, dos temas que são abordados no filme, que a gente consegue conhecer, participando desses 9 dias, muita coisa que está rolando no mundo hoje em dia através do cinema. A gente tem cada vez mais ferramentas ao nosso alcance. É importante um festival que traga essas ferramentas às mãos dos artistas, sabe? Mostre novas possibilidades, novas tecnologias. Eu acho que o principal é ter profissionais qualificados para fomentar essa área que está em crescimento. Então é abrir esse caminho para que tenha esse conhecimento. Esse conhecimento para quem está na área é a coisa mais comum, né? Mas para muita gente que está fora é algo quase que mágico, assim, né? I think a festival with a very strong program, with a very clear point of view behind it, a very strong idea of cinema. And I think a festival of this size is really kind of like one of the most, for me, one of the most ideal situations to discover cinema. Eu acho que é isso, é provocar outras possibilidades de pensamento a respeito não só do cinema, mas sobre o mundo. É instigar as pessoas a isso, eu acho que é a principal coisa, assim. Não deixar a linguagem morrer, assim. Tentar fazer as pessoas terem pontos de vista, verem que existem pontos de vista plurais sobre as coisas e existem N possibilidades de dizer sobre isso. Let's go.
Estamos em 2016 e com essas possibilidades de fazer filme em qualquer parte do mundo, porque hoje se torna muito fácil, eu acredito que cada vez mais a gente tem uma pluralidade gigantesca de propostas e de possibilidades, e cada vez mais é possível fazer um filme em condições cada vez mais difíceis. E isso que é o interessante, isso que eu acho que fica dessa quinta edição.